Troquei o tema do meu WordPress, troquei o layout e o menu sumiu. Como resolver isso? O menu desaparece. Vamos lá, meu nome é Elton Bezerra e eu vou te ajudar aqui com mais esse vídeo de WordPress no canal HB. Vamos lá. O tema, esse aqui é um site que eu estou fazendo agora para um cliente. Está usando, aqui, ó, vou voltar no admin, o tema aqui usado é o Extra, ok? E eu vou trocar por um tema, por um outro tema. Eu vou botar esse Fortuna aqui, ó. Eu vou ativar, tá? Eu faço o upload, adiciono, enfim, eu vou ativar um outro tema qualquer. Prontinho, está ativado. Quando eu for lá no site agora e atualizar, olha o que vai acontecer com o menu, o que pode acontecer, ó. Aqui aconteceu, ó. Sumiu. Ué, cadê o menu? Né? Não está mais aqui, não está em canto nenhum. Ou seja, tem que resolver isso aqui. Concorda? Vamos lá então. Muito fácil. Via de regra, isso é uma coisa que eu vejo acontecer quando você troca de tema. Cara, é muito fácil resolver. Você vai ainda no menu Aparência, você vai abrir menu, tá? Vou abrir aqui numa nova guia. Que o menu está pronto, ninguém apagou o menu, tá? Ele apenas. Vou. Deixa eu dizer, ele se desposicionou, tá? Vamos usar esse termo, se é que esse termo existe. Aqui, ó. Lá nas configurações do menu, lá embaixo, aqui, ó. Não tá mais marcado na navegação principal, no Main Navigation. É só você marcar isso aqui, tá? Tica isso, né? Marca isso aqui. Salva o menu. Deixa eu salvar aqui. Volta lá no site com o tema novo, ok? E dá um F5. Atualiza. E voilà, o menu está aí do mesmo jeito. Ou seja, o menu ele não apaga quando você troca de tema. Ele não vai sumir, tá? Assim, seja quantos forem. Aqui acho que só tem um menu só. Só tem um. Só tem um que é o principal. No meu site, por exemplo, eltonbezerra.com.br, cara, eu devo ter uns, sei lá, uns 10 menus diferentes ali. Quando eu troco de tema, nenhum menu é apagado. Ele apenas, eu vou usar um termo. Não sei se existe. Ele desposiciona, ele sai do lugar. Ponto. Aí é muito fácil. Você vem aqui e faz o que eu te falei. Marca lá embaixo o menu que você quer. Se é o subheader, se é o footer, né, do rodapé, se é o principal. Salva e pronto. Ele vai voltar para o lugar bonitinho. Tá bom? Então, espero que tenha entendido. Tentei te ajudar com esse assunto aí. Se tiver alguma outra dúvida. Dentro de WordPress, como criar um site usando WordPress, como criar um blog usando WordPress. Lembrando que o WordPress é uma plataforma gratuita, tá? Se tiver alguma dúvida, comenta aqui abaixo que eu vou tentar te ajudar. Tá joia? Paz e luz e até o próximo vídeo. E aí, gostou do vídeo? Se interessa pelo assunto de criação de sites e de blogs? Então anota isso aqui, ó. Eu vou deixar aqui embaixo um link. Que você vai clicar, você vai para uma página. É uma página de. Eu tô juntando um pequeno grupo de pessoas para montar a primeira turma de criação de sites com WordPress. Eu vou ensinar a um grupo de pessoas como é que hoje eu monto em casa um site em um dia. E é um site que eu posso cobrar valores muito maiores do que eu cobrava há anos atrás, quando eu fazia site, por incrível que pareça, na mão. Fazia no HTML, no CSS, no PHP. Tá aqui, ó. Eu fazia site na mão. Hoje eu não preciso mais disso. Hoje o WordPress, ele facilita em, sei lá, 300% a minha vida. E, curiosamente, eu vendo a um custo muito maior, a um preço muito maior do que eu vendia antigamente. E é isso que eu vou te ensinar. É isso que eu vou ensinar para esse grupo de pessoas. Como criar sites rapidamente e sites maravilhosos, lindos e, principalmente, responsivos com o WordPress. Tá bom? Abraço, te aguardo lá.